Uma distribuição abriu o vídeo. Alemanha Oriental, 1961. Uma nação dividida vê sua população atravessar a fronteira do leste para o oeste em uma média de 3 mil pessoas por dia. O regime da Alemanha Oriental se opõe ao êxodo da massa com um ato que estarrece o mundo. Engenheiros militares erguem uma enorme barreira isolando uma nação de 17 milhões de habitantes. Foi projetada não para evitar a entrada do inimigo, mas para evitar que o seu próprio povo saia. Um cerco de concreto e arame farpado atravessa vilarejos e fazendas e cerca a nação da Alemanha Oriental. A cerca da fronteira é equipada com alarmes e metralhadoras e disparo automático. É um corredor de 5 quilômetros de largura, conhecido como a Zona da Fronteira Oriental Ocidental. O acesso a essa zona é altamente restrito. Ela é fortemente vigiada e semeada com minas. A área toda foi projetada para desencorajar a fuga para o oeste e funciona quase que perfeitamente agora. Hoje, apenas os mais desesperados se atrevem a arriscar atravessar a fronteira. Mas os alemães orientais continuam tentando. Alguns conseguirão. Ninguém sabe quantos falharão. Esta é a história de uma tentativa. Dramática travessia. Versão brasileira, Álamo.